quer saber? Dá um giro. O Portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. De volta aqui no Laboratório São Francisco, conforme vocês acompanharam no programa, na minha consulta com Marcela Müller. Estou aqui agora para fazer todos os exames, vocês vão acompanhar a coleta. E na sequência tem novidade, um novo exame sensacional que eu vou conversar com a doutora Carla Cassone. Nós vamos passar todos os detalhes para vocês. Mas como todo mundo já me conhece, a pessoa tá aqui já passando bola. Não tem jeito, o frio da barriga não tem como, a ansiedade não tem como, não dói nada, mas a pessoa é desse jeito. Mas tudo bem, porque hoje diminuiu a quantidade de exames. Hoje tem bem menos. Bem menos. Tem. Então, todos os exames. Prazo para o dia 25/4 para ficar pronto. Site, usuário e senha maiúsculo para acompanhar online. Ou com esse comprovante consegue retirar aqui com nós no laboratório. Perfeito. Tá bom? Quer um clipes? Eu quero. Aqui. Obrigada. Obrigada, bons resultados. Só aguardar que as meninas já chamam para coleta, tá? Tá joia. Obrigada, bom dia. Bom dia. Alessandra, confere para mim seu nome, data de nascimento, certinho? Perfeito, certinho. Vamos lá então. Vou apertar um pouquinho, tá? Tá. Tchau. Mantenha a mão fechadinha, o braço um pouquinho mais para frente. Isso. Gente, o que eu vou pensar agora? A gente já tá vindo também, já me conhece. Todo mundo sabe que exame de sangue não dói. O problema, acho que é um problema de infância. Mas hoje eu tô mais tranquila também, porque a Marcela me ajudou, pediu uma quantidade menor. Então hoje são só 5 tubos. Então eu tô mais tranquila. Vamos lá, furadinha, tá? Uhum. Pode abrir a mão, por favor. E hoje eu tô até sem microfone, o Júlio me colocou agora esse microfone na tela. Antes eu ficava com o outro na mão, ficava ainda passando tempo, agora eu tenho que ficar... O pedido aqui, ó, pra gente sair com o pedido de exame, vendo aqui os 25 tipos, conversando. Se a pessoa parar de falar, não dá certo. Se focar no exame. Não, vamos falar de qualquer outra coisa. Pensa no café da manhã. Eu já tô pensando aqui nesse café maravilhoso que eu tomo aqui na saída. Olha, gente... Um dia ainda eu vou conseguir me libertar dessa ansiedade que eu fico. Mas eu já tô aqui também muito ansiosa, porque na sequência eu vou falar para vocês sobre um exame de sangue incrível, que esse vai ser bem tranquilo, porque a coleta, gente... Ai, gente, acabou, graças a Deus. Ó, tá vendo como é bom ficar conversando? Tá passou aqui. Rapidinho. Passou rapidinho. Vou falar para vocês, esse exame é maravilhoso, porque a coleta é salivar, então eu não vou sofrer nem de ansiedade, né, Tami? Não, esse não sofre. 30 minutinhos sem pegar peso, sem dobrar o braço, para não voltar a sangrar, não ficar roxinho, tá bom?
E agora chegamos à coleta desse exame. Esse eu tô bem tranquila, gente. Vocês vão acompanhar que é bem simples essa coleta, mas é um exame que diz tudo e um pouco mais. Agora eu vou fazer a coleta do exame de DNA, não é isso, doutora Carla? Isso. Agora a Lê, então, ela vai colher o nosso exame aqui, que é o DNA Equilíbrio. É uma amostra que, como vocês vão poder ver, vai ser coletada da saliva. Então, é um cotonetinho. É uma coleta que não é nem um pouco invasiva. Vai coletar só um pouquinho de saliva da boquinha da Alê. E como ela disse, vai poder mostrar muito sobre o organismo dela. São mais de 100 páginas mostrando que o organismo dela reage melhor ou não. Você abre bem a boca, tá? Primeiro eu vou fazer do lado de cá. Aí a língua você coloca pra cá. Agora quem vai tirar todas as dúvidas sobre o exame de DNA é a doutora Carla Fassoni, que é biomédica, e eu já tô aqui encantada que levei um bate-papo com ela. Gente, esse exame é incrível. É sensacional. A gente que gosta, né, desse estilo de vida, está sempre ativa e buscar sempre a nossa melhor versão, eu indico muito as pessoas que também gostam desse estilo de vida fazerem esse exame, porque você vai entender muito sobre o seu organismo, você vai saber o que seu DNA pode te trazer de melhor e também o que é melhor você evitar. Igual a gente estava conversando, né, Alê? O DNA, ele não é assim, é algo definitivo na nossa vida. Eu digo assim, a gente consegue muito driblar, de repente, ver o que é melhor para a nossa vida, o que o nosso organismo, ele responde melhor, mas não que isso seja definitivo. É só pra gente ter um norte, saber o que é melhor, o que a gente deve evitar. E é isso. E isso é fantástico para quem quer ter um estilo de vida saudável. Porque às vezes, o que acontece? Você come aí brócolis, cenoura, frango, batata. Só que de repente, o brócolis, que é super saudável, também pode estar te dando uma constipação, pode estar dando gases, pode estar te dando N coisas. Por quê? Porque depende muito de organismo para organismo. Então não é porque é uma comida saudável que de repente o seu organismo aceita toda essa alimentação. E com esse exame ele vai te mostrar qual é a melhor comida para você, qual que é a melhor fonte, o que te dá intolerância, o que não te dá intolerância, qual a sua melhor atividade física. Gente, esse exame vai dizer tudo mais um pouco de você. Inclusive, né, qual que é a apetidão. Se você, que nem a doutora Carla estava me dizendo, ela sempre achou que ela era intolerante a leite. E na realidade ela não é intolerante a leite, e sim a gordura, isso, não é isso? É, abriu muito, assim, consegui entender muito sobre o meu organismo depois disso, porque eu sempre achei que eu era intolerante à lactose, e excluí muito tempo o leite da minha vida, mas às vezes quando eu consumi um pouco, eu via que às vezes eu aceitava bem, às vezes não. Aí com esse exame eu pude ver que na verdade eu sou intolerante à gordura, o meu organismo ele é sensível à gordura. E aí eu fui ver que às vezes quando eu passava mal, não era o leite em si, mas era algum alimento que levava 4 queijos ou cream cheese. Então na verdade era a gordura desses queijos que me fazia mal. Então assim, ó, passei uma vida inteira achando que estava indo por um lado, enquanto na verdade era outro o problema, né? E assim, eu entender isso... Consigo me manter menos inflamada, então eu sei quais são os alimentos que eu devo evitar. E igual você comentou do exercício físico, realmente, esse exame, até isso ele fala. Qual o seu DNA tem mais aptidão para fazer? Quais os horários de alimentação? Qual a dieta que, de repente, é melhor para você? Às vezes a gente faz um low carb e você fala, nossa, mas eu não tenho tanto resultado quanto a Lê, que faz também a mesma dieta. Porque às vezes o seu DNA, ele tem aptidão para um outro tipo de dieta.
Então, nesse exame, você vai poder ver tudo isso também. Eu falo para vocês, gente, eu vou chegar no meu 5.0 na melhor forma possível. Com esse exame, então, fazendo todo esse mapeamento, inclusive as pessoas alérgicas, que falam, meu Deus, eu não sei o que acontece. Do nada começa a minha alergia. Também tem todo esse mapeamento. Tem também. E tem a parte de medicação. Então, às vezes, as pessoas às vezes nem têm, né, essa noção de ter algum medicamento, uma classe medicamentosa não é legal para ela. Nesse exame também vai sair as principais classes de medicamentos, como o seu organismo reage a elas. Também é bem bacana nesse sentido. Então, assim, o exame, como a doutora disse, são mais de 100 páginas que vão te esclarecer. Garanto que vão te dar dúvidas aí, vão te dar nortes que você nem imaginava. Mas tem também sobre a predisposição de doenças. Isso não quer dizer que você vai ter essa doença. Isso. Tudo depende do quê? Do seu hábito, de como é a sua vida, sua alimentação, se você pratica esportes. Tem todo um contexto em volta disso, sim, né, doutora? Sim, e também no exame também falamos sobre a pele, sobre como o seu organismo ele reage ao estresse, ao consumo do álcool. Então, assim, é cada detalhe que se a pessoa, né, ela realmente souber absorver ali, é um exame rico, que você vai poder, assim, melhorar a sua qualidade de vida infinitamente. Agora vocês devem estar me perguntando, como eu faço para conseguir, para efetuar esse exame? É muito simples, você não precisa de um pedido do médico para vir até o laboratório solicitar esse exame. Você pode chegar aqui, fazer, como vocês viram, a coleta é muito simples, rápida, indolor. E você fala, meu Deus, com tudo isso na mão, doutora, 100 páginas de relatório, todo o meu DNA, o que eu faço? E se eu não entender alguma coisa? É assim, em cada laudo, em cada resultado, de cada parte do exame, ele vai sair no rodapé, explicando certinho. Mas também, se a pessoa, ela ainda assim, tiver a vontade, quiser que um profissional veja os seus exames, esse exame, ele disponibiliza uma consulta online com o geneticista. Então, está incluso nesse valor desse exame, essa consulta. Ou também, se caso você tenha um profissional que te acompanha, um nutricionista, um médico, ele também vai poder ver esse exame, você vai poder levar para ele, porque é muito simples de você conseguir interpretá-lo. Então, todo o exame vai sair ali no rodapé, o que ele quer dizer, o que você é sensível ou não, vai mostrar quais são as mudanças do seu DNA. Mas então, se caso você não tiver esse profissional que te acompanhe, que consiga ver esse exame para você, você tem essa consulta com o geneticista, que é online, e o exame ele disponibiliza isso. Gente, com essa ferramenta, eu falo que isso é uma ferramenta última geração, porque nós vamos conseguir, com esse mapeamento, ver o que é bom, o que não é, dar o norte e realmente conseguir uma vida saudável com muito mais facilidade. E alcançar os objetivos, né? Ainda mais quem treina, tá aí um ano na academia, não vê resultado, gente. Quem sabe você não vai conseguir agora, com todo esse mapeamento, fazer a coisa correta, né? Vai esclarecer bastante coisa. Então, bora, vem pra cá, Laboratório São Francisco. Ele tá disponível em todas as unidades? Todas as unidades. É só chegar, falar que você quer fazer o exame de DNA equilíbrio, que as meninas vão te passar todas as orientações. E como a Lê falou, é bem simples, uma coleta não invasiva, só pega um pouquinho da saliva, leva ali no cotonetinho e esse exame vai ser feito. Então, bora, vamos se cuidar. 2024 tá aí, ó, tem um bom período pela frente, então apenas no início do ano dá para fazer esse exame e ainda mudar totalmente a sua vida. Buscar a nossa melhor versão, né? A nossa melhor versão. Gente, eu tô em busca disso, ó. 5.0 em outubro. A Marcela morreu de dar risada, porque ela falou que ela tem pouco tempo. É que ela não sabia que eu ia fazer esse exame, gente. Agora com esse exame eu já vou levar junto com os exames de sangue para minha nutricionista, vou passar para o meu endocrinologista, nós vamos traçar. A melhor meta vai ser essa, porque nós temos dados fixos na mão que antes não tinha, que agora eu vou ter todos esses dados. Então bora, vem para cá vocês se cuidarem também. Laboratório São Francisco, aqui, gente, a qualidade do atendimento e a credibilidade é inigualável.
Quer saber? Dá um giro. O Portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Todo mundo sabe que eu adoro fazer compras no Taust. Fica pertinho de casa e eu encontro de tudo. Olha, Ana, quentinho. Ai, obrigada, Rafa. Posso fazer uma foto com você? Pode. Vem cá. Do pãozinho do café da manhã até os itens mais diversos para fazer um almoço especial, receber os amigos ou preparar aquele jantar em família. No Taust, eu me sinto em casa. É por isso que eu sou fã do Taust. Taust faz toda a diferença. Eu me cuido e você. Como prometido, mais uma novidade da farmácia de manipulação Lierre. Um manipulado que eu já uso há muito tempo, mas quem vai dar todos os detalhes é a Larissa. Tudo bem, Larissa? Tudo bem, mais uma novidade. Na verdade, não é nem novidade, a gente já usa há bastante tempo. Estamos retomando esse produto, porque a coenzima Q10 é um produto muito utilizado, amplamente utilizado. E hoje a gente quer melhor custo-benefício. Então o Bixome é uma coenzima melhorada, que a Thaís, que é da Flore, está aqui com a gente hoje, vai falar melhor para vocês, melhor absorção e o melhor é que mesmo preço, ou até mesmo mais em conta do que as outras. Gente, dá para fazer na goma, no chocolate, olha que legal isso aqui. Essa aqui é a coenzima Q10 na goma. É fantástico, né? A Thaís vai falar para vocês. Gente, é fantástico e é muito saborosa também. Exatamente. Essa é a vantagem do Bixome, pessoal. Além dele ter, né, essa tecnologia que faz todo o diferencial para o produto, ele possibilita que a gente manipule em outras formas farmacêuticas. Então por que não sair do convencional, né? A gente toma tanta cápsula no dia a dia, por que não fazer um suplemento na forma de goma, na forma de chocolate, às vezes, né, tudo com moderação ali, mas tem essa possibilidade. E o nosso Bixome, nossa coenzima Q10, ela é como a Larissa falou, ele tem esse custo-benefício. Ele é um produto que ele é muito melhor absorvido, porque a coenzima Q10 por si só, apesar de ser um suplemento muito utilizado, ela apresenta uma baixa absorção. Então a gente tem a tecnologia Fitosome, que aumenta a absorção dessa substância e aumenta a performance, né, a efetividade do tratamento. Então a gente tem esse diferencial. Além disso, o Bixome é a única coenzima Q10 do mercado que tem estudos comprovando a sua absorção muscular. Então foi feito um estudo em um grupo de atletas, né, que tem essa necessidade de rendimento, e ele apresentou essa absorção muscular, que faz toda a diferença para a performance, né, aquela dose de energia diária. Eu falo... Eu vivo com os produtos Lierre. Gente, a coenzima Q10, o que acontece? Se você não sabe muitos detalhes sobre ela, os benefícios dela são muito amplos, inclusive para a parte de raciocínio, como a parte cardíaca. São milhares, não é verdade, Larissa? Verdade. Quando a gente fala assim, vamos suplementar, o que eu vejo básico, tá, gente, de médico, nutricionista? Claro, para quem tem, mostra no exame, vitamina D, coenzima Q10... probióticos, ela é básica, ômega 3, ela entra nesse basicão, não tem como a pessoa fazer vai no nutrólogo, vai sair com uma coenzima Q10, se não for via oral, vai ser injetável, vai ser de algum jeito. Ela é uma vitamina, né, do complexo B, então ela é super importante para o organismo e ela está na prateleira, né, a gente tem pronta de algumas marcas, então muita gente, até sem ter a prescrição, acaba procurando porque sabe dos benefícios, memória, cognição, anti-envelhecimento, pré-treino, energia diária, enfim, ajuda na absorção da vitamina D. Então ela tem muitas vertentes, precisa ser utilizado e é básica. Se vai usar o básico, vamos usar um básico melhorado, né? Com certeza. Então se você já toma a coenzima Q10 há muito tempo, ou se vai incluir ela no seu dia a dia agora, passe na farmácia de manipulação Lierre. Gente, eu super indico. Peça essa em forma de goma. Peça. Depois vocês me contem, porque além de ser super, super saborosa, é o que vocês ficaram sabendo hoje
nessa forma de formulação, ela é muito mais absorvida. Para mais detalhes, é só passar lá e conversar com toda a equipe, tomar um cafezinho, se surpreenda e tenha resultado. Resultado garantido é na LIR. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Todo mundo sabe que eu adoro fazer compras no Taust. Fica pertinho de casa e eu encontro de tudo. Olha, Ana, quentinho. Ai, obrigada, Rafa. Posso fazer uma foto com você? Pode. Vem cá. Do pãozinho do café da manhã até os itens mais diversos para fazer um almoço especial, receber os amigos ou preparar aquele jantar em família. No Taust, eu me sinto em casa. É por isso que eu sou fã do Taust. Taust faz toda a diferença. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro.